desafiamos, né? Isso, vai vendo aqui. Mas tá gravando já não? Eu já tô. Já me liguei, a gente vai sair na Ubaldino do Amaral ali. Sim, não, tá de boa pra ir lá onde eu falei, no Tanguá. Tá fácil o acesso, agora já me liguei onde nós estamos. É, você sabe, Vamos lá. Posso cancelar isso aqui então? Pode. Não vai no Gutiérrez mais, né? Não. Se bem que é o mesmo caminho praticamente, entendeu? Só que acho que vai ter que pegar. Deixa eu ver. Vai ter duas taxas aqui. Não vai. Eu achei que aqui fazia uma curva. Costuma fazer os outros. Agora vai fora. Isso, exatamente. Por isso que eu falei que eu me liguei. Você joga do coxa, acho que hoje. É isso aí, meu povo! Agora que eu comecei a conversar com o pessoal, quem voltou aqui pro na carona? É depois de muito tempo aí. Lauro. Lauro Vons está de volta. Onde estamos? Onde estamos? Estamos em Curitiba. Para quem segue meu canal, vi um vídeo parecido onde eu saí do mesmo lugar esses dias aí. Embora eu tenha começado a gravar, aqui vai pro alto da 15. Extra alto da 15. E aqui vai para a região ali do Santa. Do AU. Falei Santa Cândida porque nós vamos cruzar João Gilberto em algum momento. Uhum. Estamos rodando, aqui é Alto da 15, eu acho. Ou será que é Juvevê? Deixa eu ver uma foto. Alto da 15. A gente olhou a placa, José de Alencar. Olhou a placa, mas não tinha olhado o nome da rua. Casa do Cantineiro. Cortineiro. Ah, é cortineiro? Achei que era cantineiro. Só pra ver se você tava melhor de vista que eu, sem óculos. Tá longe, eu tô vendo. E pra perto, o que que acontece? Eu uso óculos, tá longe, tô com a leitura. Aham, mas se você tirar? Eu tô embaçado, cara. Ah. O meu já fica tudo embaçado, assim, não só a letra, meio que tudo. Não, é só a letra. Tipo, se eu tirar aqui a câmera, ó, fica meio embaçado. Uhum. E longe de boa também, mas... Mas, uhum, assim, tipo, ó, se eu tiro ele, eu consigo ver de boa, mas daí o painel já fica ruim pra mim, assim. Quando eu troquei de óculos, eu usava só pra longe. Era só pra longe, né? Quando eu troquei de óculos, a primeira diferença que eu vi foi esses marcadores do painel aqui. Uhum. Parece que dobrou o tamanho. Dá desespero, não achar ele. Nossa. Aqui você sabe o caminho pra lá? A gente tá indo meio pra acertar na segunda. Tá, não, a gente vai sair no João Gilberto mais ou menos. Dá uma olhada se. Ele tem pra virar aqui, se for lá pro. Não, ele vai ter placas indicando como seguir lá pro lado da. Sim. Aham. Entende? É, como que é o nome do bairro mesmo? Pilarzinho? É. Não, onde tá o Tanguá, por exemplo. Eu acho que é. Não sei se é Pilar. Esqueci o nome. São Lourenço, São Lourenço. São Lourenço, Almirante da Mandaré. Então, tem umas placas indicando o acesso a Matheus Leme. Mais exatamente. Sim, sim. E se a gente errar, só dando volta mesmo. Não precisa. Muita gente chega no meio do. Vamos até a final da José de Alencar para ver se quando vamos sair, se não sair numa 15, uhum, uma dessa. Eu acho que estamos no rumo certo. Olha esse prédio aí, no castelo. Antigo, pois é, fazendo.
o interessante é ser residencial em formato de castelo. Uhum. É o É o Cachubá. Cachubá. Casa antiga também é bem legal. Né? Várias casas antigas aí na esquina. Sim, tem. Tem aqui picharam tudo. Uhum. Os caras dizem que é arte essas pichações. Não, que mas... ali, não tem o grafite é arte, mas isso aqui é pichação. Né? Não, mas tem alguns que picham como uma expressão de arte também. Justificam isso. Sim. Só que uma casa antiga como essa, ela por si só é uma obra de arte, sim, então deveriam preservar. Vamos ver onde a gente vai sair, vou seguir reto aqui. Uhum. É isso, meu povo, estamos andando, meio tentando descobrir onde a gente vai chegar. Ó, a praça. Acho que já vai sair nas Marseilles, essa praça. Não... Olha, eu tô tentando me achar também onde que a gente tá. É, eu tô... Já passei por aqui? Sim, não, eu também já passei. Faz tempo, mas eu já passei. Deixa eu ver se a gente não vai sair perto do antigo Walmart aqui. Tá com barreirinha se ligar. Ah, vai ser no centro cívico mesmo, daí. Essa é a rápida? E a rápida daí é que vai ou que vem, vamos rodar. Uhum. O bom Jesus, ó, ó. Cachorrão, ó. Você viu enquanto a gente tava lá, o casal sai chorando? Sim, isso é que faleceu. Olha, ó, saímos no Cabral, ó. João Roberto ali no Cabral mesmo. Aí vem lá do Cabral. Uhum. Membro da família, pra muitos não estão nem aí, mas a maioria. Ah, já passei aqui sim. Aqui é a rápida que vai pra. Ó. Ah, barreirinha, falei pra você, uh-huh. Isso. Barreirinha, Boa Vista. Agora a gente tem que dar um jeito de cruzar João Roberto pra cair na Matheus Leme. Olha o tamanho dessa casinha aí. Sim. Estradinha aqui é da mãe ali, ó. Caramba, ó. Olha só. Ah, subidinha? Aham. Uhum. É. Subidinha com duas curvas, uma na entrada para a conversão esquerda, ó. Converge ali, a gente atravessa João Roberto e vai cair lá pro lado da Matheus Leme. O cachorro tá quase... Ah, mas eles é acostumado mais. Tá. Aham. Atravessar João Alberto, perto do bar do Dionísio. Ó, fecharam aí, por causa do jogo, né? É. Avenida Paraná, acho que não. É. Ah, é, eu chamo de João Alberto, mas é Avenida Paraná. Ah, o jogo é pela isso. Jogo. Isso. Terminal Cabral ali, né? É. Um pouco mais pra frente é o bar do Dionísio ali. Não foi mesmo. O bar do Dionísio é daquela banda lá, do jovem. Não, de uma loja. É isso aí, meu povo. Agora, sol batendo de frente, mas a gente já vai fugir desse sol. Uhum. Tá frio em Curitiba já também. Eu tô pensando em ir pra cá, que eu acho que dá mais jogo. É. O Manuel Pedro. A gente vai sair meio na Anibal. Anitta Garibaldi. Sim, uhum, que eu acho. Ó. Eu acho. Olha aí, ó. Aí é o antigo presídio do AU.
Ah, é? Diz que é assombrado, hein? Eu vi uma reportagem ontem na TV. Cultura lá, Paraíso. É, aqui é o início da Anitta Garibaldi. Daí. Opa, agora pra onde nós estamos indo? Mas não tem nem placas aqui. Isso aqui não é Anitta Garibaldi. Tá com cara de ser. Mas tem placa aí. Tá com cara de ser, daí já foi lá no Parque São Lourenço. Eu passei em frente, acho que é Anitta sim. É, lá só tem um. Nem sei quem, foi uma vez lá, acho que. É. Deixa eu ver. Testando nossos conhecimentos em Curitiba. É sim. Saudade da barreirinha, vamos pra lá, ó, minha da Anitta Garibaldi. Vamos subir por ela um pouco, que daí é fácil acesso lá, Matheus Lima. Qualquer conversão que a gente faça à esquerda cai na Matheus. Se a gente vai lá pra TV, que a gente já... Isso. Aqui a gente faz um novo, né? Aham, é capado. Ó, Combo Gourmet. Ah, é um mercado Condor aí. Não, ó, Condor Gourmet. Diferente, né? É. Aí quem vai mais pobre daí, por isso que. Gasolina tá barata aí, ó. 97. Ah, posto óleo, esse posto é confiável, né? Hã? Esse posto é confiável, né? Não sei. É, qual? Ali, como? Ripe óleo. Tá? Ah. O que ele falou? Uá. E virar até para Matheus. Ah, uma vez a gente foi com o pai ainda, você, né? No Parque Bacaxiri, né? Lembro, faz muito tempo já. Sim. É, foi um dia que tinha um evento lá no aeroporto. Isso, lá no Sudata. Sim, no RPC. É isso, meu povo. Sol batendo aqui, mas tudo bem. Olha que legal. Ah, essa aí, esse polo antigo aí. Que prédio bonito, né? Tipo, não sei se é escola. Tipo seminário, alguma coisa assim, né? Aham. Um dia eu acho. Não sei se eu falo com meu pai. Sozinho aqui com a igreja. Eu lembro que eu me perdi por aqui, eu dei 2 dias. Virei 2 vezes. Né? Passei 2 vezes por esse lugar. Então sozinho. Não sei se não era aqui que ia pro São Lourenço, Parque São Lourenço. Era aqui. Passamos reto lá. Mercado Padaria.
Brasa e Brasa Churrascaria. Numerária Santa Paula. A gente tá indo pra Barreirinha aqui, se não tiver. Isso, a gente vai chegar lá no terminal da Barreirinha. Ah, sim. Daí tem uma passagem de lá. Tá de boa pra você estar rodando? Sim. Tá aqui o tempo? Aqui... Não, tá de boa, que eu tô rodando meio sem rumo. Tranquilo, aham. Esfriando só. Mas isso é bom. Eu não sou com frio ainda, mas tem uma aerozinha. Será que esses são os mesmos trilhos lá que a gente tava vendo? Eu acho que esse passou lá assim. Não, tipo, esse trilho ele tá fazendo zigue-zague, a gente cruza ele várias vezes. Mas é o mesmo trilho lá do Cristo Rei que a gente viu? Então, acho que é do Cristo Rei, é. Aham. Uhum. Aqui perto. Como tem loja pet, né? Tem, tá. Bastante. Olha o Pet Mia. O posto Condor ali, um brechó na casa antiga. Ó, Parque da Barreirinha, Parque Nascimento do Belém. Nascente do Belém. É, do Rio Belém, né? Esse eu não tinha ouvido falar ainda. Também não. Já foi andando naquele espinhão, ó. Não. Parece que é só aquilo, né? É pequenininho, assim. É uma área grande, porém. Mas é legal, e creche para animal também tem bastante, ó. Aí, pois é. Só deixa mais para cá, ó. Senão, ah, sim. Aí. Uhum. É para não cortar a vida. Terminal do Barreirinho já? É, terminal do Barreirinho. Que saudade, não existe mais a linha Barreirinha São José. É, não tem pra tempo. A Barreirinha Guadalupe. Oxi. Primeira vez que eu vim aqui de ônibus só para ver onde que era o final da linha, Barreirinha, São José. Eu gostei da ideia, daí sempre vinha passear de ônibus, pegava um Barreirinha e ia até o final. Uma boa opção grande. Às vezes ia até o Miranda Tamandaré. Sim. Cara, eu vinha na novena no Perpétuo Socorro ali, no Alto da Glória. Sim. Mas para mim na novena. Eu pegava o meu ônibus, daí chegava no centro de São José, pegava um para Afonso Pena, na Afonso Pena pegava algum ônibus, aquele, às vezes aquela linha Afonso Pena Colombo, que agora tá São José Colombo. Sim, uhum. E até Colombo, depois de Colombo eu pegava um ligeirinho e descia ali no Shopping Miller, daí eu ia na novena, cara. Até bem perto, né? E às vezes eu pegava outro ainda, pra fazer alguma coisa mais bizarra ainda. Paróquia Santa Cruz e Santa Efigênia. Uhum. Aí tá Santa Efigênia. O que é? Um funeral ou um semáforo? Acho que é um semáforo. Eu não sei se é raro o nome ou se é duas santas diferentes, mas a Santa Efigênia é com I. O nome original, uhum, é Santa Efigênia com I. Esse ônibus eu pegava muitas vezes, ó. Tamandaré Cabral. Até muito Tamandaré, sim. Aham. Uhum. Devagar aqui. Mas é uma opção antiga lá. O que eu ia te falar? Lá é uma igreja mórmon, pelo jeito. Ah, não, eu acho que é a igreja católica que eu tô pensando em passar em frente. Uhum. Que é o início, salvo engano, da rua Fredolin Volpe.
vai lá para Abranches. Sim. Lembra aquele colégio antigo que eu falei, Azul e Branco, lá que desceria para ir pro Parque São Lourenço? Sim. Nós já estamos bem para frente. O que eu ia te falar? Era alguma coisa a respeito de linha de ônibus? Você está falando que linha de ônibus está ficando? Não é isso, mas tinha alguma coisa que eu ia acrescentar. Aí era bom fazer um lanche. Está cheio de coxinha ali, só que é ruim pra caramba de estacionar. É, só se estacionasse do outro lado. Bom, tá cedo ainda, né? Sim. Se a gente for lá na Guadalupe? Na Guadalupe, daí vamos comer antes, né? Ah, sim, tem. Daí vamos sair 9 da noite, mas que bom. Sábado? Sim. Deixa eu ver em que horas. Vamos ver o que quer ver. É uma igreja. É mórmon, acho. Todo mundo. Jardim do Arroia. Pelo padrão da construção da ponte. Então, Parque Nascente do Belém. Só que a igreja que eu tô falando, da torre dela, longe. Tá longe pra caramba aí. Tá com esse trânsito aqui, mas deve ser alguma obrinha, uma batidinha, alguma coisa. Deve ser uma parada. Um sábado, né? Imagina. Prado. Almirante Tamandaré, ó. Metropolitano. A gente vai dar uma vez uma caminhada, mas na área rural. É, eu acho que a gente vai pra lá, acho que é a melhor jogada. Que é o centro lá. Centro de Almirante Tamandaré? Aham. É perto aqui? Estamos no caminho. Não é longe. Não é tão longe. O ruim é muita violência lá. Né? É. Uns assassinos. Ah, não gosto de falar isso. Palavra aqui no YouTube. Nas quebradas lá. Não, foi no centro mesmo. Ah, que teve esses dias lá. Isso, só não cite. Sim. Palavras que o YouTube reconhece. Esses dias teve a inteligência artificial aqui não perdoa. Esses dias teve um comércio aqui, não sei isso, né? Eu vi. Você que está assistindo meu vídeo, que ouviu esse comentário meu agora, quando você não quiser prejudicar um canal, que às vezes é bem intencionado, você escreve alguma palavra mais sensível no comentário. Isso aí acaba prejudicando. Às vezes a gente não fala, né? Que não é aqueles eventos que aconteceram em 2020 e tal. Parque Barreirinha, Parque Nascente do Belém. Se você cita B ou L, nos vídeos, pode ver que às vezes no aparece um comentário embaixo do vídeo lá no computador, assim, falando sobre o assunto. Entende? Se você cita aquele negócio lá, daquela polêmica, sim, aquele negócio que aconteceu na Alemanha lá, tempo atrás, aparece uma mensagem embaixo ali no YouTube. Entende? Qualquer coisa assim, ele identifica, você pode ver que o YouTube gera a legenda automática. Entende? Eu não coloco legenda, se você colocar legenda vai aparecer. Né? E às vezes ele troca uma palavra por causa da dicção da gente, né? Sim. Mas se o microfone estiver funcionando perfeitamente e a gente estiver falando perfeitamente, ele consegue identificar muito bem todas as palavras que a gente está falando. E a partir disso aí, ó, o orto da barreira. A placa? É, só que proibido estacionar. Ah, lá, né? Ali é um parque aí? É, tipo um parque. Ali o orto. Então, aí é o mesmo trem que fica zigue-zagueando até em Almirante Tamandaré. Sim. Até o centro de Almirante Tamandaré, praticamente, faz vídeo acompanhando aqui.
Santa Felicidade e Santa Cândida. Esse ônibus eu peguei muitas vezes. Uhum. Esse passa em frente à igreja que eu ia falar lá. Mas ali é um de plantas, tá fechado. Uhum. Uhum. E é só semáforo mesmo, embaçado. É, imagina dia de semana então, enfim. Não, mas sabe o que, que o povo faz? Desvia. O povo vai pela Matheus Leme, daí pega a rodovia dos minérios. Uhum. Já saímos do sol. Uhum. Pro vídeo fica ruim. Ah, fica assim. Ah, ó, aqui ó, essa rua aqui, daí vai ela ver, vai lá pra Santa Felicidade, pra Branches, passa pertinho do Tanguá. Se quiser ir no Tanguá, a gente terá que virar aqui agora. Tá bom. Quer ir pra cá? Vamos seguir essa concepção. Ou quer ir pra Miranda, Tamandaré? Vamos pra Miranda, né? Então vamos. Tá perto ou longe? Eu já tenho um vídeo aqui também, tem que resgatar no canal, que agora eu não lembro o nome. Uma igreja bonita ali. Aham, eu até parei do lado dessa igreja. Noite festiva, tinha 20 dias. Não, tava fechada. É a igreja da Barreirinha. Ah, tá. Parque da Barreirinha e Parque Nascente do Belém. Eu acho que era pra lá, cara. Passei. Agora errei. Tem que voltar lá. Uhum. Aqui já é mais baixo, dá pra ver. Isso. É o final da, da barra. Estamos do lado da Miguel Tamandaré de Cruz. Pra que Aníbal Cruz a gente foi lá já, né? Tá lindo o cachorro ali, ó. Desculpa, é um trânsito ali. Aqui é o Parque da Barreirinha? Eu acho que é. É, Parque da Barreirinha. Ah, agora passamos reto. Uhum. Mas podia ter chegado. Sim. Nossa, a Maria Verde também, acho. Olha a casa bacana, assim. Olha, é uma mais bacana, hein, se não tivesse. Sim. Deteriorada. Mas tá fácil consertar ela. Ó, lá do quilômetro. Do centro, do terminal, né? É, não, marquei aqui, GPS. Marco Zero. 30 ovos grandes, pinhão bonito. Esse ano eu não comprei pinhão nenhuma vez. Nossa, eu ainda não comprei. Ah, os dias que eu vi no atacadão ali, tava... Ah, sim. Qual que é o ruim? Aquele meio esverdeado, né? É, o mais branco, esse aqui é verde, eu acho. Se for muito seco também, é meio ruim, que é verde. É o meu tio que manda, bem. Uhum. Ó, aqui, os trilhos, ó, que eu te falei. Ficam um zigue-zague. É que você tem só de carga, acho, né? Isso. Interessante, seguir essa linha. É, essa linha fica... entrelaçando com essa avenida aqui. Uhum. Olha o Parque Nascente do Belém ali, ó. Nunca passei por aqui, não. Ali, ó. Ah,
Ah, tem uma área verde ali. Inédito no canal aqui, meu povo. Isso aí eu passava há 20 anos atrás, quando eu brincava de andar de ônibus. Cansei muitas vezes no terminal de Almirante Tão André. Uhum. Ah, eu fui com meu pai. Qual lugar é? Eu fui com meu pai ao cemitério de Jardim da Paz. Eu fui com meu pai várias vezes de carro aqui também. Agora que eu tô lembrando, no Parque Anibal Cunha. A última vez que eu vim com meu pai aqui, o parque tava fechado. Aqui da casarona antiga lá? Não, lá é o parque Nilton Pupi, lá em Campo Largo. Campo Largo, do céu. É, o parque Anibal Cury, nós vamos passar em frente dele. Nunca fui lá, então. O parque Anibal Cury foi um parque inaugurado aqui, que era para ser um dos maiores. Enfim, era um parque que era para ser bem popular e tal. Acho que foi na gestão do Beto Richa, né? Acabei citando o nome aí dele. É, mas ele fez o favor de fechar esse parque. Daí ficou só a sede da cavalaria ali. Uhum. Daí eu cheguei, liguei o carro no parque e assim, tava fechado o portão. Daí veio um policial que tava cuidando na guarita. Uhum. Conversar, daí não, já fechou, faz. Como já faz muitos anos, né? Então. Sim. E eu não, também não sei o nome do policial. Então dá pra. Era pra cá ou pra lá? Acho que era pra cá. Minha fé já lá de volta. É, era pra cá. Tá lá? É. Dá uma olhada no mapa aí. Se você pode. Tô em dúvida, mas eu acho que acho que é aqui mesmo. Só a gente não vai ler? É. Olha. Não, tem que ver onde nós estamos. Deixa eu ver. É, a gente tá. Sei lá. Aqui em Curitiba ainda? De por aí, por aqui tanto faz, né? Não, ali vai pra bairro de Almirante Tamandaré, já lá. Ah, tá. Acho que aqui já é Almirante, se não me engano. Eu acho que é sim, tá diferente já. Não consegui ver. Avenida Francisco Frio. Almirante Tamandaré. Ponto de ônibus, placa, diferente. Ah, faz uma cara que não passava aqui. Sim. É a igreja. Uhum. É tipo uma rua bem comercial aqui, né? Sim, a avenida principal que liga Curitiba ao Mirante Tamandaré. Ah, a avenida Francisco Krieger, né? É, Krieger, né? A estação Cachoeira lá. Seu bairro Cachoeira, o Mirante Tamandaré. Uhum. Biblioteca lá. Legal. Você volta qual é, pastor? Olha a linha do trem. Olha o terminal Cachoeira. Nossa, é diferente, né? Bem pequeno. Já vai inaugurar o terminal do. Nossa, o quê? Olha uma luz do trem piscando, cara.
Significa que daqui a pouco ele vem, né? É. É isso, né? Provavelmente. Olha os cavalos ali. Putz, esses cavalos entram na linha. Então, até fazer quanto tempo? Não, passa assim. É isso, meu povo. Estamos conversando dos assuntos aleatórios e chegando no centro de Almirante Tamandaré. Agora eu resgatei pela memória do Cachoeira até o centro, tem um trechinho. Uhum. É pra cá? É pra cá agora. É. É, principal, digamos. Tem mais? É. Mais uma igreja? Uhum. Paróquia Anjo da Guarda. Quanta rotatória esse lugar aqui, né? Pois é, fácil de confundir, mas é pra lá. Não tinha, cara, não tinha. Uhum. Aqui tinha uma época que era meio favelão uma parte. Na época que eu passava, Condor, esse Condor também obviamente não tinha. Uhum. Acho que tem até um Jacomar pra cá. Ou outra entrada. Ah, não, era um Carina, né? Carina que eu vi uma entrada sinistra. Mas o Condor gosta de fazer essas entradas sinistras, nossa, cara. Na Joinville tem uma. É, Joinville é bem sinistra. Lá em, Piracuara, a entrada do sul é meio sinistra. Não tem subida, assim, sabe? Uhum. Só que é meio apertado. Aí tem um portão. Um portão assim que obstrui a visão. Sim. E a mão inglesa. Se um motorista meio desorientado pegar e não se ligar com a mão inglesa, ele vem pelo lado certo e você vem de frente com ele. Pô, fica imaginando esse tipo, eu vou seguir o mapa para onde ele vai. É, eles ficam serpenteando os dois, a vai avenida. Longe, né? Hã? Vai longe. Vai para São Paulo, norte do Paraná, São Paulo. Olha o Mirante Tamandaré Cabral. Esse ônibus é lotado. Esse é lotado. Uhum. É que nós tínhamos encontrado um branco desse, né? Que você... Foi. Agora você reconheceu porque esse tá mais. Esse é. Esse é de empresa de Curitiba. As empresas compartilham, né? Uhum. Entende? Tem empresas que deu uma. São diversas empresas que operam a mesma linha. E por falar em empresa, olha aí a empresa. Isso é uma garagem? É. É a garagem. Aqui tá bem bairro já, né? É, a gente passa por dentro de alguns bairros. Cachoeira é o mais famoso ali, né? Maior, eu acho. Agora imagina a composição de vagões longa. Gigante, sim, cruzando. É, isso, porque ela interrompe vários pontos, né, da avenida. Sim. Mudando de assunto, o Bibi, ele tava louquinho querer comer aquela carne. Sim. Só que ele chegava com a boca perto, daí devido ao gosto ruim que ele tava na boca, lá as enzimas, sim, ele recusava. Aham. Daí ele olhava, vinha pra comida. Olha a serra lá. E recusava. Tadinho. Já estamos perto do animal do parque. Uhum. E olha aí, ó, quase quebradona. Ali daí é a rodovia de Minério. Olha um subidão, né?
Aí nós voltamos por ela. Pra, ah, sim, né? Pra abreviar caminho. Uhum. Olha o seguidinho, né? Minha terra é a pós conversão. Moço Solar, supermercado e açúcar. Ai! Moço Solar. Eu vi um M. É que já tem bastante decisão. Aqui que era uma, tipo a favelinha, cara, lá. Agora não é mais. Ali onde? Ali em Valcura, eu acho. É aí, ó. Parque. É, a gente nunca viu no parque, não. Que eu lembro, não. Super gás, abraço. É aqui o parque. Uhum. Olha só o tamanho dessas árvores aí, cara. Totalmente preservado. Sim, legal. Estamos chegando em Almirante Tamandaré, meu. Uau. Daí, terminando lá, ele tava fora da caixinha, teve um comportamento estranho, porque tipo, eu levei a mão do lado dele, uhum. Tá aberto o parque, caralho. Teve um comportamento estranho, porque eu levei a mão do lado dele, sim. E ele deitou a cabecinha na minha mão pra eu fazer carinho pra ele. Ele não faz isso, né? Não, a Mica que às vezes faz assim e tal. E uhum. Ele é carente de carinho, assim, sabe? Sim, tô sozinho já. Uhum. Nossa, umas vozinhas de chão ali, né? É bem na região do parque aqui, é complicado. Mas é um parque? Aham. Uhum. É isso, meu povo. Talvez a gente continue até o centro. Vamos continuar, mas por enquanto. Vamos dar uma chegadinha aqui no parque. Uhum. Agora não tá mais aquele ser Beto Richa na gestão. O parque já abriu. Só não colocar ele em Curitiba lá, que senão ele fecha os parques. Ele fecha o Barigui. Uhum. Ele loteia, daí alaga. É, que lá que fica alagado. Uhum. Isso, meu povo, depois a gente continua o nosso passeio. Por enquanto, curta esse, se inscreva no canal, dê tchau. Pelo jeito, abandonaram o negócio da polícia ali, ó, tá? Com cara de abandonado, vamos dar uma olhada lá.